Olá, bem-vindo. Eu sou Rogério. Algumas pessoas pediram para que eu corrigisse a prova de informática do ADI, Agente de Desenvolvimento Infantil, concurso público aí da Prefeitura de Santo André. Eu fiz um pedido no num dos vídeos que eu fiz aqui no canal, falando: olha, manda no meu e-mail a prova. Acabou que ninguém mandou, mas graças à Adriana, ela tinha no seu acervo de arquivos a prova de ADI, me enviou e eu pude enfim fazer este vídeo aqui para vocês. São cinco questões de informática da Vunesp. Vamos lá conferir. Questão 26 no Windows 7 em sua configuração padrão. Para se descobrir o local para onde um atalho está apontando, sem abrir a pasta ou o arquivo, deve-se clicar sobre o atalho e aí vem as opções. Bom, o atalho é como se fosse um link de onde o programa está instalado. Em linhas gerais, seria isto. Olha só as opções. Bom, com o botão secundário do mouse e selecionar a opção propriedades. Vale lembrar que a Vunesp, ultimamente, quem acompanha os vídeos no canal já está sabendo disso. Ela trabalha assim, ó. Botão primário é o esquerdo e o botão secundário é o direito do mouse. O que que está falando aqui? Botão direito do mouse, opções propriedades. Esse é o gabarito, pois você clicando em propriedade vai mostrar o caminho do local original deste programa. Duas vezes com o botão primário do mouse, seria o esquerdo, vai executar o programa. Com o botão primário do mouse e pressionar F12, não tem nada a ver isso aqui. Com o botão secundário, seria o direito, e selecionar a opção enviar para. Isso aqui você vai enviar o atalho para outro local no computador, pode ser nos documentos, pode ser no C, pode ser na área de trabalho. Duas vezes com o botão secundário do mouse, isso não vai acontecer nada. Alternativa correta é A. Próxima questão. No Word 2010, em sua configuração padrão, é possível copiar somente a formatação de um trecho de texto para outro trecho de texto utilizando. Aqui é o seguinte, o que ele está querendo dizer? Por exemplo, você escreve uma palavra, deixa ela em negrito. E aí você quer copiar a formatação, deixar outra em negrito, fazendo a cópia. Isso é útil quando tem, por exemplo, um texto com várias formatações, uma frase com várias formatações. Para você não ficar formatando um por um, você copia a formatação desse trecho e seleciona outro trecho e faz uma cola especial usando o pincel de formatação. Este é o gabarito. Copiar e colar não, pois vai acabar copiando e colando o texto. Não é essa a ideia é copiar só a formatação. Print screen vai tirar um print da tela, uma cópia da tela, não é isso. Mala direta tem a ver com correspondências, nada a ver. Ortografia e gramática tem a ver com a correção ortográfica ou gramática do texto. Alternativa A é o gabarito. Próxima. Representam funções para composição de fórmulas no Excel 2010 as palavras. Ó, o que que quer dizer funções? Quem tem minha apostila de Excel aí deve conhecer muito bem. Você tem as alternativas. Você tem aqui, ó, A1, B1, A2, B2, isso não é função, e são caminhos de células. Negrito, itálico, sublinhado e taxado são formatações para texto. Esquerda, direita, justificado, centralizado, formatações também. E aí você fica entre A e B. Na letra A você tem a soma, você tem o subtrai, se subtrai não é fórmula, multiplica também não é fórmula, e você tem aqui o divide também não é. A alternativa correta é a B, soma.
né? Se você for subtrair, você usa a soma, soma, produto, soma C, seria a soma com a condição, e a média. Gabarito é letra B. Próxima questão. No PowerPoint 2010, sua configuração padrão, para inserir texto em um slide em branco, é necessário este slide em branco aqui. Isso aqui é só para confundir o candidato. Você tem aqui a letra A, definir o plano de fundo antes. Para inserir um texto no PowerPoint, não há necessidade de plano de fundo. Selecionar o idioma do texto a ser digitado, nada a ver isso aqui. Salvar previamente a apresentação, também não. Você pode começar sem salvar, inserindo textos. Clicar com o botão direito e selecionar a opção texto, também não. Você poderia ficar entre essas duas, né? D e E. E o gabarito é a letra E. Inserir uma caixa de texto. Só para desencargo de consciência, eu vou abrir o PowerPoint e dar esse botão direito aqui para ver que opção aparece. Aqui está o PowerPoint. Estou dando o botão direito aqui do mouse. Ó, publicar slides, régua, layout, redefinir slide, formatar plano de fundo. E aí, se eu inserir aqui, ó, uma caixa de texto, eu consigo colocar um texto aqui. Não precisa fazer plano de fundo nem nada do tipo. Relativa correta. E aí, vamos para a última questão. Ao clicar em um link de uma página da web, o usuário notou que o início da URL passou de https dois pontos barra barra para http dois pontos barra barra. Essa alteração indica que a conexão com a página da web será aqui em vários vídeos no canal Rogério Ferreira. Eu explico o que significa esse https. Toda vez que você tem https, esse S significa segurança, significa que é um site seguro e que a conexão será criptografada, e esse S aqui tem um selo de segurança, certo? Sabendo disso, vamos às alternativas. A letra A, criptografada. Na verdade, vai acontecer o contrário. Você passa de um criptografado HTTPS para HTTP, que não vai te trazer a segurança da criptografia. Aliás, vamos complementar aqui, ó. HTTP inseguro. Isso significa uma conexão insegura, tá? A letra A não é. Disponibilizada por um servidor fora do país. Não tem nada a ver isso aqui. Tarifada a parte do plano de dados disponível para acesso à internet. Não faz o menor sentido. Feita por um navegador de internet diferente. Não. Realizada de forma não segura. A alteração indica que a conexão com a página da web será realizada de forma não segura. Você passou da segurança para insegurança. A alternativa é a E. Por hoje é só. É isto, como você deve ter percebido, as questões estavam bem tranquilas, fáceis mesmo. Por que isso? Porque a VUNESP, no seu edital, pediu noções de informática. Quando pede noções, normalmente são questões fáceis mesmo de resolver. Agora, se fosse conhecimentos de informática, realmente ficaria muito complicado. Gostaria de avisá-los aqui que eu estou pretendendo fazer a correção da prova de matemática de professor. Aí são questões também da VUNESP. Fica aí alerta para quem vai fazer provas até de ensino médio da VUNESP, pois ela tem uma tendência de cobrar mais ou menos parecidas as questões. Então estou preparando já, este será o próximo vídeo, provavelmente aqui no canal. São 15 questões de matemática. Não é muito fácil de editar. Quando tem 15 questões, realmente é muita coisa fazer a edição. Mas
Espero que em breve esteja disponível aí para vocês, tá certo? Não esqueça de compartilhar, deixar seu like. Qualquer novidade com relação a outros concursos estarei falando aqui. Mas nesse carnaval eu vou tentar adiantar um pouco aí as correções de provas que eu estou devendo já faz um tempo, tá certo? É isto, espero que tenha gostado, até a próxima. Valeu!